Olá, amigos do meu canal no YouTube, eu sou o professor Democles Rocha e neste vídeo apresentarei uma resolução para a seguinte questão de matemática do Enem. Uma loja vende automóveis em N parcelas iguais sem juros. No momento de contratar o financiamento, caso o cliente queira aumentar o prazo, acrescentando mais cinco parcelas, o valor de cada uma das parcelas diminui R$ 200. Reais, ou se ele quiser diminuir o prazo com quatro parcelas a menos, o valor de cada uma das parcelas sobe R$ reais. Considere ainda que nas três possibilidades de pagamento, o valor do automóvel é o mesmo. Todas são sem juros e não é dado desconto em nenhuma das situações. Nessas condições, qual é a quantidade N de parcelas a serem pagas de acordo com a proposta inicial da loja? Aí você tem os itens. Muito bem, amigos, vamos partir agora para a resolução. Se você apoia esta iniciativa, clique em gostei. Se você quiser ficar sabendo sempre que a gente lançar um novo vídeo, inscreva-se no canal e acione o sininho das notificações. Vamos lá! Muito bem, amigos. Como sempre, eu gosto de começar perguntando: o que, que a questão pede, professor? A questão pede a quantidade n de parcelas a serem pagas de acordo com a proposta inicial da loja. A primeira frase diz assim: ó, uma loja vende automóveis em n parcelas iguais sem juros. Então, o valor de um automóvel nessa loja pode ser dado da seguinte maneira: você multiplica o número n de parcelas pelo valor de cada parcela, porque é sem juros. As parcelas são todas iguais. Então, o valor do automóvel é igual ao número de parcelas vezes o valor de cada parcela. Beleza, bem simples, sem juros. Aí o que, que acontece, professor? Se a pessoa, o cliente quiser aumentar o prazo, acrescentando mais cinco parcelas, né, esticar o pagamento, o valor de cada uma das parcelas diminui 200 reais. Mas o valor do automóvel permanece o mesmo. Como assim? Em vez de ter N parcelas, aqui neste caso a pessoa ia ter N mais 5, né? 5 parcelas a mais. Aí o valor de cada parcela diminui 200 reais. Em vez de ser P, vai ser P menos 200. Professor, eu acho que eu entendi. Em vez de N parcelas, a pessoa vai ter que pagar N mais 5 parcelas. Vai aumentar a quantidade de parcelas. E por outro lado, o valor de cada parcela vai diminuir R$ 200. Reais. Perfeito, exatamente isso que a questão diz. Ou então, professor, se a pessoa quiser diminuir o prazo, com quatro parcelas a menos, o valor de cada uma das parcelas sobe R$ 232. Reais. Perfeito. O valor do carro permanece o mesmo, tá? Mas se a pessoa quiser pagar menos parcelas, quantas parcelas a menos? 4 parcelas a menos, professor. Então, n 4. Então, se quiser pagar quatro parcelas a menos, o valor de cada parcela sobe. Sobe quanto? R$ 232,00. Então, em vez de pagar P, a pessoa vai pagar, neste caso, P mais R$232. Beleza, temos aqui essas três equações. É sempre importante a gente lembrar que em todas as situações o valor do automóvel é o mesmo. Todas as situações são sem juros e não é dado desconto em nenhuma das situações. Então é o mesmo valor aqui do automóvel. Se você comprar em N parcelas, cada parcela terá um valor P. Se você comprar o automóvel e parcelar em N mais 5 parcelas, aí o valor da parcela diminui R$ reais, passa a ser P menos 200. Se você diminuir o prazo pagando quatro parcelas a menos, ou seja, pagar N menos 4 parcelas, aí o valor de cada parcela sobe e passa a ser P mais 232. A questão pede justamente o valor de N. Professor, o que, é que eu vou fazer? Bom, você pode começar igualando o lado direito de todas essas equações, porque em todas elas o lado direito é igual a V. Ó. Aqui o lado direito é igual a V, aqui também. Então, eu posso escrever, professor, que NP, que é o lado direito aqui da primeira equação, é igual a N mais 5, que multiplica P menos 200, que é o lado direito da segunda equação, que por sua vez é igual... A n menos 4 que multiplica P mais 232, que é o lado direito da terceira equação. Professor, e daí o que eu vou fazer agora, cara? Bom, vamos utilizar a distributividade para desenvolver cada um desses produtos aqui. Eu vou repetir esse np aqui, seu valor é igual ao produto dessa multiplicação. Vamos realizar essa multiplicação? n vezes P eu posso escrever NP. N vezes menos 200 eu posso escrever assim, ó, menos 200n. 5 vezes p, posso escrever aqui mais 5p. 5 vezes menos 200 dá menos 1.000. Vamos fazer a mesma coisa aqui. N vezes p é o mesmo que np. N vezes 232 é o mesmo que mais 232n. Menos 4 vezes p, eu escrevo aqui, menos 4p. Menos 4 vezes 232 dá menos 928. E pronto, calculei esse produto e esse produto utilizando a distributividade. Agora, essas três expressões têm o mesmo valor. Se eu subtrair np que aparece em cada uma delas, as expressões que a gente vai obter continuarão sendo iguais. Por exemplo, eu vou subtrair np aqui, ó. Vai ficar zero. Vou subtrair NP aqui, ele some. E vou subtrair NP aqui, ele some. O que, que sobra? Sobra zero igual a menos 200 mais 5P menos 1.000, que por sua vez é igual a 232N menos 4P menos 928. Agora, já que essas três expressões aqui ó, são iguais, a gente pode montar um sistema de equações com NP. E resolver para determinar o valor de n. Para tanto, eu vou apagar essa parte aqui para poder usar esse espaço. Se você precisar, você volta para o começo do vídeo para pegar a explicação dessa parte aqui novamente. Professor, como é que vai ficar esse sistema de equações? Da seguinte maneira: eu vou escrever aqui, ó, 5p menos 200n menos 1.000 igual a zero, porque essa expressão é igual a zero. Agora, essa outra aqui também é igual a zero. Então, eu posso escrever menos 4p mais 232n menos 928 também é igual a zero. Porque essas duas expressões aqui são iguais entre si e ambas são iguais a zero. Então, isso nos permitiu montar esse sistema de equações aqui, ó. Professor, mas esse sistema de equações está muito feio. Como é que a gente vai resolver ele, professor? Eu vou usar uma técnica que é a seguinte: eu quero determinar o valor de N, então eu vou tentar eliminar esses termos em P. Como é que você vai fazer isso, professor? Observe. Eu vou multiplicar ambos os membros dessa equação aqui ó, por 4. Aí aqui vai aparecer 20p, porque 4 vezes 5 é 20. Já nessa segunda equação, eu vou multiplicar os dois membros por 5. Fazendo isso aqui vai aparecer menos 20p. Aí, quando eu for usar o método da adição, a parte que aparece o P vai se cancelar. Ah, professor, entendi. Pois então acompanhe. 4 vezes 5p dá 20p. Agora, 4 vezes menos 200n dá menos 800n. E 4 vezes menos 1.000. Dá menos 4.000. Finalmente, do lado direito, 4 vezes 0 continua 0. Agora, que nessa outra equação, 5 vezes menos 4p dá menos 20p, 5 vezes mais 232n dá mais, deixa eu ver, 5 vezes 200 dá 1.000, 5 vezes 30 dá 150, 5 vezes 2 dá 10. Então, 1150 mais 10. Então, 1160. N. E 5 vezes menos 928 vai dar negativo. Quanto? 5 vezes 900 é 4.500, 5 vezes 20 é 100, então já dá 4.600, e 5 vezes 8 é 40, então 4.640. E 5 vezes 0 é 0. Prontinho, vamos utilizar agora o método da adição. Vamos adicionar membro a membro essas duas equações. Aqui, ó, 20p com menos 20p cancela. Agora aqui, ó, 1160n menos 800n vai dar 360n. Aqui, ó, menos 4000 com menos 4.640 vai dar menos 8.640. E do lado direito, 0 mais zero, continua dando zero. Eu vou apagar essa parte aqui de baixo. Se você precisar, você volta o vídeo para acompanhar a explicação de novo. Beleza, basta trabalhar agora com essa equação do primeiro grau para determinar o valor de n. Para tanto, a gente pode adicionar 8.640 dos dois lados da equação. Desse lado aqui cancela, com esse menos 8.640, né? Estou adicionando 8.640 dos dois lados. É como se esse cara aqui negativo passasse para outro lado positivo. Do lado esquerdo sobra 360n. E do lado direito a gente fica com 8.640. Agora a gente pode dividir por 360 dos dois lados. Desse lado aqui cancela, né? Sobra só n. Então n é o quociente de 8640 dividido por 360. Professor, a gente pode cortar um zerinho com zerinho? Pode sim. Então, professor, basta dividir 864 por 36. Vamos fazer essa conta. Não dá para começar pelo 8, vamos começar pelo 86. O número que vezes 36 dá mais pertinho de 86 sem passar é o 2. 2 vezes 36 dá 72. A gente faz uma continha de menos. É 86 menos 72 dá 14. Em seguida, a gente baixa esse 4, forma o um número 144. O número que vezes 36 dá pertinho de 144, na verdade, que dá igual a 144 quando a gente multiplica por 4. 4 vezes 36 dá igual a 144. Pode dar igual, só não pode passar. Passemos essa conta de menos, não sobra mais nada. Então, N é exatamente 24. Então, podemos dizer que a quantidade N de parcelas a serem pagas de acordo com a proposta inicial da loja é 24. Essa loja vende carros normalmente em 24 parcelas iguais, portanto, o item correto é o item B de bola. Se este vídeo te ajudou, se você conseguiu entender tudo direitinho, deixe um comentário com a carinha sorrindo, eu vou gostar de ver. A gente fica por aqui, um abraço e até a próxima. Tchau!